preparar, apontar, voar. Conheça o novíssimo DJI Agras T50. A pulverização por drone agrícola requer extrema eficiência para proteger plantações contra doenças, pragas e ervas daninhas. O DJI Agras T50 tem uma carga útil de pulverização de 40 kg e é capaz de cobrir até 21 hectares por hora. Equipado com um sistema de pulverização de atomização dupla, produz gotas de pulverização precisas e uniformes. A vazão é aumentada em 33% para 16 litros por minuto para operações de grande volume, como campos e pomares. Para pomares e pulverização florestal, o DJI Agras T50 pode ser atualizado com um par de pulverizadores centrífugos, aumentando a taxa de fluxo para até 24 litros por minuto, proporcionando cobertura para a parte superior e inferior das folhas. As novas válvulas solenoides do DJI Agras T50 eliminam por completo gotejamentos e vazamentos. A dispersão de fertilizantes em grandes áreas requer alta potência. O DJI Agras T50 tem uma carga útil de dispersão de 50 kg e uma taxa de fluxo de até 108 kg por minuto. Duplicamos o torque do motor do dispersor e criamos um novo disco giratório com canal em espiral para dispersar material de maneira mais uniforme. Também é possível alternar para portas de funil menores para dispersão com taxa de fluxo inferior e maior precisão. Diante de ambientes complexos, o radar de matriz faseada ativa do DJI Agras T50, com o dobro de canais RF, garante uma precisão de detecção superior. Juntamente com seu radar de matriz por fases traseiro, o DJI Agras T50 pode alcançar detecção multidirecional de obstáculos. Com dois conjuntos de sensores de visão binocular, ele consegue ter percepção precisa do terreno e detalhar obstáculos para o desvio automático e acompanhamento de terreno em inclinações acentuadas. O sistema de radar funciona com uma câmera com estabilizador FPV de alta definição e consegue realizar levantamentos aéreos em inclinações de até 20 graus para atender a maioria das necessidades de operação do pomar. Com o CR Plus DJI e sua capacidade de mapeamento em tempo real, identifica automaticamente árvores frutíferas e obstáculos e gera rotas de voo 3D precisas e totalmente automáticas. O sistema de transmissão O3 de 4 antenas fornece conectividade estável e confiável, mesmo ao trabalhador com culturas altas. Quando voar em áreas com elevações e obstáculos, o módulo opcional DJI Relay ajuda a manter a conectividade para maior segurança das operações. Com o DJI Mavic 3M, tenha mapas de alta definição de campos e pomares para aumentar a eficiência do trabalho do DJI Agras T50. Para campos com variação de crescimento, crie mapas de prescrição para orientar o DJI Agras T50 em taxas variáveis de dispersão e pulverização para crescer mais com menos. Minimize o tempo de inatividade com o carregamento rápido e contínuo do gerador inversor multifuncional D12000IEP. Sua tecnologia de injeção eletrônica de combustível aumenta a economia de combustível. As baterias de voo inteligente DB1560 têm dissipadores de calor com resfriado a ar, possibilitando um carregamento rápido de 9 minutos. O carregador inteligente C10000 pode carregar as baterias diretamente com energia da rede elétrica. Estável, confiável, inteligente. Esta é a nova geração de drones DJI Agras.